Ah, o seu limite, né, caralho? Pode pá, mano. Fala mesmo! E aí, neguinho, tá tirando, João? Ô, nós tá aqui esperando você passar e você não encosta, caralho. Aí, menino do Vral, vamos acelerar, tio! Calma aí, tô chegando. E o rolezinho do sem limite é tipo como? Fala! E o rolezinho do sem limite é tipo como? Fala! Tá fora do normal, hashtag Vral. Tá fora do normal, hashtag Vral. Nós mesmo que tumultua nas ruas da capital. Os moleque é embaçado, várias botocas do mal. Tá fora do normal, hashtag Vral. Tá fora do normal, hashtag Vral. Ô, Gumix, ajuda eu, caralho. Vamos aí, parça, rapidão, tio, tô atrasado. Olha lá, ó, já tá me ligando de novo, e aí? Tô encostando. E o rolezinho do sem limite é tipo como, fá? E o rolezinho do sem limite é tipo como, fá? Tá fora do normal, hashtag Vral. Tá fora do normal, hashtag Vral. Nós mesmo que tumultua nas ruas da capital. Os moleque é embaçado, várias botocas do mal. Tá fora do normal, hashtag Vral. Tá fora do normal, hashtag Vral. Ô, parça, calma aí, tio, tô gravando, vai ficar me ligando mesmo? Tô chegando, tio, tô chegando. Ó, oh, tá fora do normal, hashtag Vral. Tá fora do normal, hashtag Vral. Nós mesmo que tumultua nas ruas da capital. Os moleque é embaçado, só motoca do mal. Aí, ó aí, parça, ele não para de ligar, mano. Assim não dá pra gravar, tio. Calma aí. Alô? Fala! Tá fora do normal, hashtag Vral. Tá fora do normal, hashtag Vral. Nós mesmo que tumultua nas ruas da capital. Os moleque é embaçado, é só motoca do mal. Ah, parça, assim não dá, mano. Tá ligando de novo, tio.